queridos ouvintes, essa foi a canção dos Toureiros, da ópera Carmen, de Bizet. Você está ouvindo a Rádio Echelon, frequência modulada, ZYG5207418, a noite toda, todas as noites. Por aqui está ainda mais frio, continua chovendo e, como você já sabe, a melhor coisa a fazer é ficar em casa. Fomos informados de que uma criatura muito antiga, que há muito tempo não era vista, deu as caras no centro do Rio, hoje, à procura de sangue fresco. Não, não se trata de Edward Cullen. Tampouco você vai poder pegar autógrafo dela. Na realidade, recomendamos que não apareça por lá. Se tiver crianças em casa, menos ainda. Ela conhece o cheiro à distância. E agora, nossos patrocinadores têm um recado importante para você. O Barato da Aventura, o seu canal sobre motociclismo, viagens e aventuras no YouTube. Toda semana, um vídeo novo. Inscreva-se e deixe seu like. Como de costume, nossas linhas estão abertas esperando pelo seu relato, o seu grito ou quem sabe a sua aparição. Ligue pra gente, o nosso número está escrito à mão no canto superior direito do papel colado no poste que diz: o fim está próximo. Olá, você está na Rádio Echelon. Olá, eu sou Giacomo. Queria saber por que no seu programa de música clássica eu não estou tocando. Giacomo, fica por outra vez. Digamos que a produção achou que tocar uma música de madrugada dizendo "Ninguém dorme" é ruim para os negócios. A maioria dos ouvintes aqui tem insônia, mas detesta a ideia de não dormir. Olá, você está na Rádio Echelon a noite toda, todas as noites. Bom dia, tudo bem? Eu hoje vou com meus pais na Rio Star. É a roda gigante da zona portuária. Nós vamos ver o pôr do sol e depois tirar fotos no Museu da Manhã. Tem fantasma lá? Pra começar, na sua idade já era hora de você estar dormindo há muito tempo. De qualquer forma, não faça esse passeio amanhã. Deixe para outro dia ou vá para outro lugar. Essa história vem passando de geração em geração e eu vou contar para você agora. No Rio de Janeiro, no século XVIII, foi construído pela família Teles de Menezes o Arco do Teles para permitir a passagem por baixo de suas construções entre a Praça do Carmo e o antigo Mercado do Peixe. No local, havia uma imagem de Nossa Senhora dos Prazeres, alvo de devoção da aristocracia da época. Em 1790, um grande incêndio atingiu o local, destruindo todo o conjunto arquitetônico, restando apenas o arco preservado. Depois do fogo, o lugar perdeu seu valor e passou a ser mal frequentado, refúgio de prostitutas, mendigos e perigosos marginais. Nesse ambiente sinistro surge Bárbara dos Prazeres, que recebeu esse nome numa espécie de referência maligna à santa que foi retirada do Arco do Teles e levada para a igreja Santo Antônio dos Pobres, onde está até hoje. Tudo começou 2 anos antes do incêndio, quando Bárbara, então com 18 anos, chegou de Portugal acompanhada de seu marido. Era uma mulher muito bonita e sedutora, chamando a atenção de todos. No Rio de Janeiro, se apaixonou por um mulato e, para viver um novo amor, matou seu marido a facadas. Conseguiu se livrar da culpa pelo assassinato, utilizando seu poder de sedução para influenciar as autoridades. Recebeu o dinheiro do espólio e viveu com seu amante até o dinheiro acabar. A relação desgastada leva ao assassinato do amante, também a facadas. Bárbara, então, entregue à própria sorte e, sem dinheiro, lança mão de seu último recurso, a beleza. Virou prostituta. Muito fogosa e muito cobiçada, conseguiu dinheiro para se manter com conforto e status atendendo clientes de toda a estirpe, de nobres a ladrões, de burgueses a mendigos. Fazia ponto embaixo do Arco do Teles, justamente onde outrora ficava a imagem da santa. A portuguesa conseguiu manter-se bela e atraente ao longo de quase 2 décadas de prostituição, até que com quase 40 anos e com sífilis, sua beleza a deixou. Novamente sem dinheiro e já com gosto pela profissão, decidiu recorrer à magia negra para restabelecer a saúde, a beleza e o sucesso.
procurou uma velha bruxa que lhe ofereceu uma antiga receita para um elixir da juventude, cujo principal ingrediente era sangue fresco. Ela precisava do sangue de crianças vivas, a fim de obter a eterna juventude. Bárbara dos Prazeres começa a sequestrar e matar crianças em seu esconderijo, uma casa abandonada na região conhecida como Cidade Nova. Ela amarrava as vítimas de cabeça para baixo e as sangrava bebendo e banhando-se em seu sangue durante o ritual demoníaco. Começou com crianças de rua e depois passou aos bebês da Roda dos Inocentes. Esses eram bebês abandonados pelos pais e doados à Santa Casa, colocados em uma espécie de bandeja giratória para serem recolhidos. Bárbara agia antes da consumação do fato. Pouco tempo depois, ela já estava atacando toda e qualquer criança que tivesse oportunidade, provocando a ira da sociedade e da polícia. Bárbara dos Prazeres foi por muito tempo a criminosa mais procurada da história do Rio de Janeiro. Foi presa pela polícia, mas desapareceu da cadeia em 1830 sem deixar rastros. Foi daí que surgiu a expressão "a bruxa tá solta". Pouco tempo depois, um corpo de mulher foi encontrado boiando no Lago do Passo Imperial. Boatos contam que, assim como as cobras abandonam sua pele velha, Bárbara trocou de corpo para outro mais jovem e serve até os dias de hoje às forças do mal. Há rumores de que está linda, rica e infiltrada na sociedade. Agora usa capangas para sequestrar as crianças, que mantém sua beleza e sua juventude. Dizem que se você visitar o Arco do Teles, no silêncio da noite, consegue ouvir o choro das crianças levadas pela bruxa. Queridos ouvintes, nosso programa de hoje terminou. O dia já vem raiando, meu bem. Eu tenho que ir embora. Tenham bons sonhos.